Em um dia de festa e emoção, claro, é preciso muita brincadeira e diversão. Foi assim com as 20 crianças atendidas pela Casa de Acolhimento Livre-se, em uma tarde com música e cheia de brincadeiras. Esse momento, né, em que os grupos voluntários, eles vêm aqui na casa e promovem alguma atividade que é em prol das crianças, em benefício da formação delas, do desenvolvimento, da integração delas com a comunidade, ele é muito importante porque ele gera vínculos saudáveis, né? Ele gera vínculos de engajamento com essas crianças, com a sociedade, que são muito importantes. Eles chegam bem debilitados e a gente, desde o acolhimento deles, a gente trabalha tudo isso com eles, né? A gente faz várias atividades com eles, então é importante que venham outras pessoas e tragam coisas novas para eles, né? E em nome do acolhimento de quem está em vulnerabilidade social, essas crianças encontraram aliados, verdadeiros heróis dispostos a trazerem esperança e alegria, com o trabalho desenvolvido pelo grupo Escolhidos para Amar. Hoje a gente reservou o dia da diversão, só vai ser diversão. Vai ter discoteca para eles, vai ter muito lanche, vai ter palhaços, vai ter teatro. A palavra certa é diversão. E a ajuda voluntária tem feito total diferença na vida dessas crianças. A solidariedade vem do rosto pintado, do abraço ou da doação, no abrigo que é mantido por recursos privados e que já está na capital desde 2013. Tem pessoas que se importam comigo, né, e que doam o seu tempo, a sua energia, os seus recursos, né? Vem famílias inteiras, grupos aqui que eles se organizam e vêm para dar para essas crianças o melhor que eles têm para dar.